Está a gravar? Está a gravar. Peraí, acho eu. Ok. Eu não gosto de falar das partes técnicas das bicicletas, deixo isso para quem percebe, não sou de certeza absoluta. Fala-me do modelo que eu vou levar. Não? Uma casa que trabalha. E eu esqueci-me, Pedro Lima, já agora. Prazer. Então, Orbia Oiz, M50. Bicicleta quadro carbono. Quadro carbono. Suspensão total. Ela está ali escondida, mas vais ver no vídeo, mas suspensão total. Mais. O que é que distingue esta bicicleta das outras da Orbia, neste caso, da outra suspensão total que a Orbia tem e da concorrência? Quadro completamente em carbono, incluído escora. Escora também em carbono. Escora também em carbono. Uma bicicleta abaixo dos 3.000€, 2.999€ PVP. E este modelo que eu tenho aqui? E este modelo que tens aqui, equipada com Fox Stepcast à frente, float atrás, rodas Mavic, 12 velocidades. Esta está com. Esta é com um grupo NX, correto? NX Eagle. Sim. 12 velocidades. 12 velocidades. Depois, consoante, vais subindo a gama. M30, M10. Sim, mas estamos sempre a falar de uma bicicleta com uma Stepcast à frente, Fox com um amortecedor, uma bicicleta que toda ela em carbono abaixo dos 3.000€. Ou seja, estamos a falar de um preço mesmo muito, muito competitivo. Muito competitivo. Peso, quanto é que ela pesa? Foi pesada agora mesmo, tal como está. Já com os pedais? Com os pedais e com o Liquid Tubeless. Sim. 11,5. 11,5, sim. Assim, o que é que eu espero, ou pelo menos, o que é que a Orbia te diz em termos de comportamento? Eu vou para o terreno agora, o que é que eu devo esperar dela? Isto não é uma bicicleta para quem gosta de fazer passeios. Ou seja, tem uma pilotagem agressiva, programada para competição, para ser rápida. Okay. Pura e simplesmente, rápida, leve e uma posição de talada agressiva. Rápida a subir, rápida a descer. Então, posso saltar com ela? Pode saltar à vontade, não. Foi ele que disse. Se alguma coisa correu mal, está registado. Vou levá-la. Nem sequer estava. Não entrei na loja com tal levar absolutamente nada. O Pai Natal às vezes chega mais cedo. O Pai Natal em setembro é fabuloso. Pá, vou para o terreno. E pá, obrigado pela oportunidade. Agora vamos para o monte, que é lá que isto vai falar mais alto. A verdade é que eu nunca fiz tantos quilómetros com uma bicicleta de testes como tenho feito com esta. Tenho aproveitado todos os dias que posso, cada bocadinho, para pegar nela e... A verdade é que também tenho estado um tempo do caraças e tenho tido a sorte que ainda há muita gente de férias e há sempre alguém para me acompanhar. Eu gosto é de companhia, duas tretas e um café e tal. Pronto, já sabes como é, o costume. E eu tenho coisas que... para falar só esta bicicleta, mas... Vamos começar pelas coisas más. Eu mal comecei a pegar na bicicleta, houve uma coisa que me tirou do sério. Irrita-me. Há uma coisa que me irrita. E eu comecei logo a criticar e a descascar na bicicleta. Até que a certa altura, houve a voz da razão que me disse: "Oh pai, tens noção que essa bicicleta só custa 3.000€? E eu pensei que era para mim, o pior é que ele tem razão. Eu estou a exigir de uma bicicleta de 3.000€, aquilo que devia exigir de uma que custe mais de 5.000. E é isto que me irrita.
tu sais e quando a superfície é plana e é dura, isto não para de acontecer. Felizmente, tu tens o bloqueio, que bloqueia-te a suspensão da frente e bloqueia o teu amortecedor de trás. E então aí, tu tens uma bicicleta totalmente rígida. E a propósito, começamos naquela que eu considero a primeira coisa muito positiva e muito engraçada nesta bicicleta. Depois de tu a teres completamente bloqueada, todo o quadro, mesmo o triângulo traseiro, funcionam com uma rigidez impressionante. Muito, muito bom. É preciso mencionar que esta bicicleta, só para repetir aquilo que foi dito no início, tem o quadro e a escora traseira toda em carbono. E a rigidez dos links, onde tem pontos de movimento, é extraordinário. Tu consegues sprintar à vontade na bicicleta e ela não torce. O que faz dela uma bicicleta muito bom. Não deixa de me irritar. Pronto. Mas aquilo que é extraordinário nesta bicicleta é que quando a instabilidade começa a passar-se nas rodas, porque tu entraste, acabaste de entrar num monte, num trilho, a estabilidade passa toda para cima. E eu achei isso extraordinário. A bicicleta treme toda por baixo, tu percebes que por baixo ela está a passar o inferno, mas no guiador e no selim a bicicleta vai quieta e tu não sentes absolutamente nada. Tem uma coisa também, a meu ver, negativo, e vamos voltar ao afundamento do amortecedor traseiro, que é, se tu queres enfrentar uma subida de todo terreno com o amortecedor aberto, ela vai absorver-te ali um bocadinho de energia. Vais sentir ela a tirar-te ali um nadinha. Porque se tu bloqueares, vais ter a bicicleta a saltar como se fosse uma rígida, e não é para isso que nós compramos uma suspensão total. Mas, no entanto, como conclusão, eu estou extremamente surpreendido pela positiva com esta bicicleta. Porque tu tens de te lembrar qual é o preço dela. E daquilo que eu experimentei até à data, da minha experiência, esta bicicleta, se eu a comprasse hoje, eu ia chegar a casa com a sensação que fiquei a ver dinheiro na loja. Porque tu estás a pagar um preço, mas estás a levar mais pela bicicleta. E eu acho isso extraordinário. Isso coloca esta bicicleta numa fasquia daquilo que eu considero o que é que o dinheiro pode comprar. O Best Buy, a relação preço-qualidade, coloca-a numa fasquia extremamente elevada. Não estamos a fazer uma comparação com bicicletas acima de 5 mil euros. Numa bicicleta que custe mais de 5 mil euros, este afundamento da suspensão durante a pedalada em superfícies duras, eu acho absolutamente inadmissível. Uma bicicleta que custe mais de 5 mil euros e faça isto com um amortecedor aberto, para mim, é lixo, não presta. Ou então estás simplesmente a esbanjar dinheiro. Não vale a pena. Não é assim que as coisas funcionam. Para mim, na minha opinião. Por isso, o que é que eu trocava nesta bicicleta se eu comprasse hoje? As rodas. Mas eu não estou a dizer que as rodas são más. Eu é que gostava de... Já que estou a poupar dinheiro, podia investir numas rodas logo melhores. Agora, a transmissão... Tens ali um NX de 12 velocidades, uma Stepcast à frente por 3 mil euros. Tens um quadro todo em carbono. Isto é das melhores bicicletas de relação preço-qualidade que eu testei até hoje, se não mesmo a melhor. Se és um racer, se o teu objetivo é puro XCO, pura competição, talvez esta bicicleta não seja para ti. Não. Mas se tu és um praticante de lazer, que quer conforto, gostas de fazer umas longas tiradas, uns caminhos de Santiago, umas maratonas, uns rides, pensa seriamente neste brinquedo, porque tu ias gostar. Eu gostei. Ainda tenho mais uma semana para andar com ela. Eu espero não ter ficado nada por dizer, mas se ficou alguma coisa por dizer, deixa o teu comentário, faz um like aí no vídeo e não te esqueças, subscreve o canal se vês os vídeos, se ainda não subscreveste. Subscreve, eu não me canso de dizer, é a tua forma de apoiares o canal, é a tua forma de me apoiares a mim e eu continuar a fazer estes vídeos, porque o teu apoio é através daí que vem, ok?
dar umas voltas, encontrar umas figueiras e, embora não esteja no ponto, está doce. Eu adoro figos. Nessa expressão, chama-lhe um figo.